single day I'm gonna make something great. That's my way. Every single day I'm gonna make something great. Hi, meninas e meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é fazendo slime. Clique, dê o seu like, clique nas notificações para perder nenhuma diversão. Compartilhe com os amigos ou amigas. Então bora fazer nosso slime. Essa cola, ó, não permitido para criança de 3 anos. Você tem que fazer com muito cuidado. Ó, você tem que despejar, você tem que ter paciência. Se você não for paciente, não vai dar pra cola sair, ó. A cola ainda vai sair muito. Faz bolha, gente. Ai, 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 gente. Essa é a primeira cola, ainda tem mais uma que vocês estão vendo aqui, os trem. Fazer isso. Ai, tá bom. Tem mais a outra, né, gente? Que a outra é o mesmo tipo, né, de cola aqui. Tô parecendo que ela tá soltando, né, gente? Ela tá, né, na verdade. Esse slime vai ficar azul turquesa. Gente, esse é o barulho do vento, tá? E do portão da casa do meu avô. E esse é o meu avô conversando, tá, gente? É que tem pessoa na casa do meu avô e eu tô conversando com as pessoas, mas daqui a pouco vai parar. Aqui acabamos com a cola, olha, corante, não tô entendendo, corante azul turquesa. Vamos despejar só uma gota. Se não ficar da cor que você quer, não, você põe mais um pouquinho. Olha, já tá pegando a cor, olha, gente. Só mais uma gotinha. Mas isso, já é bem fortão esse azul, gente. Vou fazer um azul bebê. Se der, né, gente? Porque eu fiz muito corante. Acho que ficou um azul bebê. Aqui, ó, glitter agora. Glitter prata. Não vou pôr tanto, ainda sobrou. Talvez depois eu ponha mais. Glitter vermelho. Ficou bem bonito. Agora mexe. Uau! Vou só mais um pouquinho de vermelho. Eu acho vermelho muito bonito, gente. Só mais isso. Tá bom, né? Agora a nossa misturinha, que é a água boricada. Não tanto, gente. Não tanto água boricada, porque senão o seu vai ficar muito duro, você pôr tanto. Aí você vai esperando a consistência, né, gente? Mas vai dar a consistência rapidão. Não vou pôr tanta. Vocês também não põem, não esquece que eu tô te falando. Demais, gente. Não tá fazendo consistência. Tem que pegar muita consistência. Tem que pegar a consistência de um slime. Eu gosto de enfiar mais primeiro, tá, gente? Mas isso daqui, ó. Eu tô quase pegando consistência. Será que eu ponho mais, gente? Mais uma gotinha? Mais uma gotinha só. Mexe mais. Tá bom. Tá mexendo pouco. Tá quase dando consistência. Tá aqui olhando, ó, gente. Tá dando consistência. Acho que eu vou passar mais um pouquinho. Uai, tá precisando. Gente, minha mãe que tá gravando, ela que é a produção hoje. Eu acho que eu já vou meter a mão. Espera aí, gente. Tá muito líquido ainda.
até o próximo vídeo. E se inscreve no canal. Não se esqueça de compartilhar com seus amigos. Acabei de fazer. E eu vou acabar de fazer, já tô falando isso porque é que eu não quero falar depois. Eu não sei como é que eu vou falar agora. Não me vergonha. Pode falar mais. Gostei, você não tá pegando. Você já tá com Você tem que mexer mais. Eu acho que vai precisar de mais. Não tá dando, gente. Sim, por quê? Mas não tá dando ainda. Pode despejar ainda. Você tem que mexer mais, filha. Mas não tá pegando, ó. Vai pegar. Mais. Não tô pegando. Minha mão tá toda no lado e esse daqui não tá pegando, gente. Isso é demais. Tá quase, ó. Agora tá dando, gente, ó. Tá quase. Aqui pode pôr mais um pouquinho. Só mais um pouquinho. Vou misturar um pouquinho mais, né, gente? Continua um pouquinho mole, né, gente? Pode pôr mais um pouquinho. Eu não tô pegando. Gostei. Vou jogar mais um pouquinho. De nada, só. Tá quase pegando, ó, gente. Aqui a minha mão já tá pegando aqui o ponto. Vou mexer mais um pouquinho. Não entrei no pano, na copa de cadeira, então eu vou mexendo, né? Joga aqui um pouquinho na minha mão. Aqui na minha mão tá pegando no ponto, ó, gente. Ó, tá pegando o ponto da mão. Só da mão. Vai de dentro não. Aqui, ó. Pegou o ponto. Esse daqui da mão. Pode pôr mais lá dentro. Fiquei na mesa aqui da minha mão. Joga mais um pouquinho aqui na mão. Vai. Só mais um pouquinho. Gente, a da mão tá pegando ponto, não sei porquê. Volta pra passar aqui, ó. Ó, tá pegando. Mais um pouquinho, vai aqui, ó. Não, aqui tá saindo. Peguei um ponto aqui, ó. Pegou, ó. Da mão pegou, gente. Peguei o ponto da mão, né? Quase. Daqui a pouco dali vai pegar, certeza. Como eu tive tanta paciência pra fazer esse, né? Vou tirar daqui, ó.
Pode jogar mais um pouquinho só. Pode espremer forte. Até eu falar para. Mais um pouquinho. Tá quase, gente, ó. Pegando mais na mão, ó. Na mão. Faz um pouquinho mais. Nossa. Gente. Mais pouco. Daqui a pouco vai sair isso. Aqui, gente, tá dando. Conta pros seus seguidores o que você colocou na água barricada. Ah, eu pus um pouquinho de bicarbonato. Eu esqueci de falar pra vocês, né, galera? Pode jogar um pouquinho mais aqui dentro aqui também. Tá bom. Gente, por isso que tá dando certo. Se não pôr um pouquinho de bicarbonato, eu acho que não dá certo. Agora eu tô tacando aqui em cima, ó, gente. Porque tá dando certo. Depois desse vídeo, meu irmão vai ter que tomar um belo banho, meu irmão, só meu irmão, porque eu não. Tá aqui em cima. Tá dando certinho isso daqui. Põe mais um pouquinho, só mais um pouquinho de novo. Pra cá também, só. Passa pra cá, gente, ó. Tá dando certo. Vou fazer umas gotinhas. Que minha mão agora tá limpa. Meio, né? Limpa, não tão limpa, mas tão. Acho que agora é só você mexer um pouquinho. É, eu também acho. Igual um dia, sabe que a gente fez a gente foi pegar uma consistência na mão. Aqui dentro, ó, tá pegando ponta, ó. Aqui dentro não tem mais. Pegou, eu acho. Eu vou até colocar pra vocês. Olha, se faz clique. Faz muito clique. Nossa, tão bebezinho, ó. Agora eu peguei a consistência na mão, gente, e eu tô aqui em cima. Eu levantei um pouquinho, porque minha perna ficou cansada de ficar sentada. Vou borrar esse pouquinho só. Põe mais não, ela vai ficar duro. Tá grudando um pouquinho. Eu acho que eu já fiz ele inteiro. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Não esqueça de dar o seu like, clicar no sininho das notificações e compartilhar com os amigos. E se inscrever no canal. E se inscrever no canal, claro, né, gente?